Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Banco Inter 2018 que vem pela frente aí. Vamos tratar desse assunto aqui no canal hoje. O Banco Inter foi um case aí em 2017, um sucesso total de contas digitais sem tarifa, né? O Banco Inter realmente ele veio revolucionando aí os bancos, fazendo com que os bancos se mexessem, né? Atrás do Banco Inter vem vindo aí os bancos criando contas digitais sem tarifa, como a conta Nu do Nubank, o Next do Bradesco vem agora em fevereiro também com pacotes sem tarifas, né? Aí veio essas contas digitais aí, com a conta Essenciais, outras aí de bancos de fintechs também, sem tarifas, né? E agora o Banco Inter 2018, ele se prepara aí para tentar trazer para sua carteira 1 milhão de novas contas, né? Então, eles pretendem para 2018, concluir aí um pacote de 1 milhão de novas contas, né? E aí, o banco ele vai dar um pulo violento aí realmente nos seus com seus clientes e trazer novos investidores, clientes que vão usar os cartões e trazer mais receita para o banco e por aí vai. O Banco Inter hoje trabalha com os cartões Standard Internacional, o cartão Platinum Internacional e o cartão Mastercard Black Internacional, todos da bandeira Mastercard. Já mandamos sugestões para o Inter para que eles tentem trabalhar com o Visa para também atrair novos clientes para a sua carteira, né? Hoje o Banco Inter trabalha só com a Mastercard. Antigamente era o Cabal e agora ficou com a Mastercard. Eles trabalham com esse cartão internacional Standard para os clientes iniciais, o cartão Platinum para clientes com investimentos de 50 mil reais e o cartão Mastercard Black sem tarifa também. É o único Mastercard Black do Brasil sem anuidade nenhuma, desde que o cliente invista 250 mil reais no banco, né? E muitos me perguntam, Leandro, é seguro o Banco Inter? Gente, ele é um banco digital. Se você tentar socorrer ou correr atrás de uma agência, você não vai encontrar. Agências do banco, você não vai encontrar. Então, tudo é por meio de telefone, por e-mail ou pelo chat. Então, muitas pessoas que fazem investimento acabam ficando com medo por não ter uma agência, caso necessite de uma emergência assim, o Banco Inter não tem. Porque ele é um banco digital, né? Ele é um banco digital que não cobra tarifa de nada e ele ganha através do volume de investimentos e dos cartões que as pessoas usam no débito e no crédito, tá? E também através dos seguros, que agora eles têm seguros, empréstimos, financiamentos de imobiliário, né, que são o forte do Banco Inter, tá? Lançaram também o ano passado a conta Inter Pro, que é uma conta digital jurídica, mas vocês como eu não estamos vendo essa conta decolar, uma porque, como eu falei num vídeo que eu tenho de contas digitais jurídica, é muito difícil um empresário confiar 100% em uma conta digital. Principalmente quando vai falar de recebíveis e folha de pagamento e pagamento de contas. É muito complicado. Eu mesmo jamais colocaria uma empresa num banco digital para ser meu banco principal, né? Porque é um risco muito grande. Se der um problema na folha de pagamento de funcionário aí, você não tem onde socorrer, a não ser por telefone e por e-mail, né? E quando você tem uma agência física, você corre lá com o gerente, ele tenta resolver o mais rápido possível para você, né? Então, o Banco Inter vem aí para 2018 com a força total de captar novos clientes, de trazer nova base para sua carteira aí e fazer com que o banco continue sendo 100% digital e continuar sendo o número um e mais querido pelos brasileiros. A população aceita realmente os clientes do banco, é realmente fiel ao Banco Inter, né? Muitos investem com valor menor porque tem um pouco de medo. Por ele ser um banco de Minas Gerais, o pessoal não consegue enxergar o Banco Inter ainda como um pilar, né, de bancos fortes, né? Muitos ainda não conseguem enxergar o Banco Inter
sendo o seu principal banco. Um pouco de medo, talvez, por ser um banco digital, né? A gente vê os comentários do pessoal do canal aqui que não confia muito em bancos digitais, né? Mas a onda é essa, tá? Está chegando mais bancos digitais agora para 2018, está chegando novos cartões para 2018, e você ligadinho aí no canal vai ficar sabendo em primeira mão de tudo que está acontecendo aí, tá? Vamos ter novos vídeos falando do Next, que está chegando, com sem tarifa, o banco Agiplan, que virou Agibank. Então nós vamos ter várias contas digitais vindo para cá, outras novidades também, e o Banco Inter se consolidando realmente em 2018, e espero que eles consigam atingir a meta, que é 1 milhão de novos clientes para sua base, né? E também vamos torcer para que eles lançam esses cartões da Visa e também que nasce aí um programa de fidelidade para os clientes do banco, tá? Porque merece, né? O banco já está há alguns anos aí, e 2017 foi um ano de muito sucesso para o Banco Inter, e 2018 acredito que vai ser também, e vamos esperar que essa novidade que tem aí do Banco Inter apareça aí, ou 2018 ou 2019, vamos esperar ver o que vem pela frente aí, tá certo? Vamos para os abraços então! Só quero mandar um abraço para todos os meus amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Para todos vocês que estão ligadinhos no canal, vocês que estão desde o início comigo e vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindos ao canal Cartões de Crédito Alta Renda. Certo? O Alta Renda pode ser você também aqui no nosso canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.